Olá pessoal, como é que vocês estão? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu me chamo Júlia, para você que não me conhece, tenho 19 anos e tenho esse grande propósito de vida que é te ajudar e te auxiliar a ter uma rotina mais produtiva e mostrando na prática como eu aplico bons hábitos e como eu tenho uma vida realmente de resultados. Pessoal, vamos fazer esse dia ser incrível juntas. Nem tô conseguindo abrir meu olho com esse sol maravilhoso. Gente, sério, que nascer do sol perfeito. Eu sou muito abençoada mesmo. Nesse dia em questão, resolvi acordar às 5 horas da manhã e mostrar para vocês os hábitos que realmente fazem a diferença no meu dia e que, independente da hora que eu acorde, eu consigo ser produtiva. Então, todos os dias eu faço o meu mesmo ritual e eu consigo ter um direcionamento nas minhas manhãs. E como vocês puderam reparar, eu já comecei fazendo todos os meus hábitos matinais, seguindo meu ritual matinal, que me torna, sim, uma pessoa muito mais produtiva, porque eu sigo esse passo a passo todos os dias. Então, assim, já está tudo no automático e já facilita demais para eu não enrolar na cama, para eu conseguir bater as minhas outras metas, que é ter o momento do autocuidado, ter esse momento de skincare, beber água. Tudo isso vai influenciar na forma que eu vivo minha vida no dia a dia mesmo, sabe? Então, depois de fazer tudo isso que vocês viram, arrumar minha cama, trocar de roupa, que influencia demais em toda a minha produtividade, eu fui preparar o meu café da manhã. E quando eu acordo muito cedo, assim como foi o caso desse dia, eu tenho que preparar um café da manhã mais reforçado. Aproveitei que eu já tava na cozinha para já guardar umas louças que tinham ficado do dia anterior, que eu tinha lavado a louça. Guardei tudo e já fui preparar o meu café da manhã, que foram 2 ovos. Eu coloquei um pouco de molho de tomate caseiro também, que fica maravilhoso, gente, fica perfeito também. E um café coado, que não pode faltar no meu dia a dia. Dá muita energia, muita disposição, principalmente no começo do dia, sabe? É perfeito, não dispenso de jeito nenhum. Show me the city, but you never call it home. So take me. I went to the doctor with help from the dealer. So take me, I'll take my medicine. But in the eyes of a stranger, there's nothing broken inside. Before you leaving me with empty. Juro, esse café da manhã não tem erro. Ovos, pão, café preto sem açúcar e iogurte natural com aveia. Sério, isso daí, gente, é o combo perfeito para você passar o seu dia, sabe? Tem fibra, tem carboidrato bom, tem proteína, tem café. Gente, é tudo maravilhoso, me dá muita energia e muita disposição mesmo. E mudando um pouquinho de assunto, já já eu vou explicar para vocês o motivo de eu ter acordado mais cedo nesse dia, porque para quem me acompanha mais um tempinho sabe que isso tá longe de ser o meu habitual, mas depois eu explico para vocês. Bom dia, gente, de novo. Vou fazer minha make pro dia a dia agora e depois, logo em seguida, vou fazer meu planejamento, minha leitura, começar os meus estudos, aí eu mostro pra vocês. Só que eu preciso fazer uma make básica, porque eu tô cheia de espinha, porque eu acabei de passar por um período de trabalho da faculdade, mas aí depois eu explico pra vocês que eu fiquei muito estressada. E aí eu preciso cobrir, me sentir melhor, também preciso aparecer lá no Instagram pra vocês, então eu gosto de fazer essa make, porque meu trabalho é a minha imagem, né? Eu sempre tô repetindo isso aqui pra vocês. Não sei se eu vou conversando com vocês, só que assim, gente, a minha make, ela é muito simples mesmo. Eu passo a vitamina C, geralmente. Gosto muito de usar essa vitamina C da Principia, gente, ela é perfeita e eu uso ela de dia e a niacinamida e o ácido hialurônico de noite.
E aí, enquanto a pele dá uma absorvida, eu vou fazer na parte da minha sobrancelha. Que aí, na parte da sobrancelha, eu uso os produtos da Benefit. E aí, eu gosto bastante, porque eles têm uma durabilidade bem boa. Assim mesmo. E aí, agora eu vou passar o meu rímel incolor. E agora, eu já parto diretamente pro corretivo. Que eu uso dois, que são os meus favoritos, que é o da NARS. E esse corretivo também da Maybelline. E aí, eu começo por esse corretivo. E aí eu uso o da NARS pra cobrir, tipo, minhas olheiras que precisam de uma cobertura maior. E aí eu uso ele. Eu não tenho palavras pra esse corretivo, porque ele é perfeito, sensacional. Eu passo só um pouquinho de pó pra selar mesmo e não ficar saindo durante o dia. Aí eu concentro mais nessas áreas aqui dos olhos, que é onde tem as minhas linhas fininhas, sabe? E aí é isso, eu faço um contorninho bem de leve também. Blush que eu uso é o melhor de todos que eu já usei na minha vida, que é o Love Joy da MAC. Sério, eu não tenho nem palavras pra ele, de tão lindo que ele é. Eu também duro o dia inteiro, assim, facilmente. E fica com um ar de tomei um sol, sabe? Ai, uma cor maravilhosa. Não passo rímel porque eu não gosto, e aí eu finalizo com o meu Bene Tint da Benefit também. E, gente, esse daqui é o melhor lip tint que eu já usei na minha vida também. Uma durabilidade, uma naturalidade perfeita. E eu gosto desse daqui, que é o original mesmo, sabe? Dessa versão original, porque tem algumas outras versões que eu acho que a durabilidade não é igual a esse. Eu acho esse perfeito. E assim que fica a minha maquiagem, simples, leve, prática e fácil e linda. E é isso. E seguindo com a minha rotina, já fui logo fazer o meu planejamento do dia. Gente, eu tô amando usar esse planner da Criari. Não tem mais ele disponível, mas já lançaram de 2024. E, gente, eu estou em êxtase com esse planner de tão lindo que ele é. Juro, já fiz a minha escolha. Vou deixar o link pra vocês escolherem também. E eu simplesmente amei a forma de planejamento dele, o layout do planner novo. E, assim, eu tô apaixonada. Então, recomendo demais a loja Criari pra vocês. Novamente, repito que o link tá na minha descrição, junto com o meu cupom de desconto. Depois disso, eu já fui arrumar tudo pra começar o meu momento favorito do dia, que é o momento da leitura. E, gente, é impressionante, porque quando o hábito vai se consolidando na sua vida, ele vai se tornando mais fácil de ser executado. E a cada vez que você faz, ele vai ficando mais automatizado. E, assim, você começa a sentir prazer naquelas atividades que antes você odiava, sabe? E é assim comigo na leitura, porque, gente, eu nunca imaginei que eu iria sentir falta da leitura nos dias que eu não consigo ler. Porque como tá tudo muito corrido na faculdade, infelizmente, não é todo dia que eu tô conseguindo ler. E, assim, gente, é bem complicado conciliar tudo nessa reta final. Inclusive, eu peço desculpas porque eu tô atrasando alguns vídeos aqui no YouTube. Eu tô atrasando um pouco esse meu cronograma de postagens, que antes era super regradinho. Eu sempre tive dias muito consolidados pra postar aqui no meu YouTube. Mas eu prometo que essa situação vai mudar. Agora que eu tô finalizando meu semestre da faculdade, pra quem não sabe, eu tô no meu quarto período de 8. No caso, eu estou concluindo agora 50% da minha faculdade. Eu faço marketing, já estou terminando meu segundo ano de faculdade. E, assim, final de semestre, gente, é muito complicado, mas eu prometo que vocês vão ver muito essa carinha aqui por aqui nos próximos meses, nos próximos anos e pra sempre. Gente, vocês viram a minha pasta de notebook nova? Que coisa mais maravilhosa! Eu realmente sou apaixonada por todos os produtos da GoCase. Inclusive, eu tô muito ansiosa para que a minha garrafa nova chegue. Porque a GoCase lançou um monte de garrafa térmica nova no site. A garrafa vocês já conhecem, né, desse modelo aqui que eu tenho, que é a garrafa térmica. Fica até 24 horas com água gelada, então, assim, me conquistou. Essa aqui é de 650 ml, mas também tem a opção de 950 ml. E tem que aproveitar, gente, porque nesse mês de novembro tá rolando a Go Black. Praticamente todos os produtos estão com desconto e estão com brindes também. Eu vou deixar rodando aqui do lado o site pra vocês terem uma noção que tá tudo com promoção mesmo. E aí tá rolando essa Black antecipada. E aí se você comprar a garrafa, você ganha uma case de silicone pra você colocar aqui embaixo.
Sério, muito linda, combinando com a sua garrafa. E de verdade, eu amo os produtos da GoCase, porque eles são produtos oficiais, licenciados. Você tem até 1 ano de garantia com os produtos. E eu gosto porque atende a todos os públicos, a todos os gostos. Tem diversas estampas, Disney, séries da Netflix, Harry Potter, futebol. Tem muita coisa para todos os públicos mesmo. Então, com certeza vai ter algo que te agrade. E fora essas promoções maravilhosas, vocês conseguem mais 5% de desconto usando o meu cupom Julia e frete grátis para todo o Brasil. Então aproveitem porque tá incrível. E agora, dando início aos meus estudos do dia, gente, eu precisava urgentemente revisar para essa prova. Para quem não tá entendendo, eu compartilhei lá no meu Instagram que eu fiz um trabalho da faculdade que foi, assim, uma super apresentação. Assim, praticamente em todos os semestres da minha faculdade, eu tenho que apresentar quase um TCC, de tão rigorosos que os meus professores são, minha universidade é. Então, eu acabo que eu fico muito sobrecarregada. E aí, os professores sabem que esse trabalho era gigantesco. A gente tinha que desenvolver uma linha de produtos de uma marca já existente aqui do Vale do Paraíba, que é onde eu moro aqui em São José dos Campos, e aí a gente tinha que escolher uma marca e fazer um novo produto para essa marca, pra gente realmente criar ali do zero, criar o logo, criar a identidade visual, criar absolutamente tudo e toda a proposta do produto e apresentar num shopping aqui da minha cidade. Então era uma coisa realmente grande. Então, por conta dessa feira, os meus professores entenderam que realmente essa feira era a maior contribuição que a gente podia fazer. Então, a feira acabou valendo nota para todas as minhas matérias presenciais. Mas acontece que eu tenho 4 disciplinas presenciais e 5 disciplinas online. Eu ainda tenho essas provas das disciplinas online, que no caso era essa matéria que eu estava estudando aí no vídeo junto com vocês. Um spoiler, já fiz a prova e eu acho que eu me saí bem. You leaned in closer, I should have kissed you. Your hair was longer, I pulled away from it. Moved to the city, over the Tappan Zee Bridge. You like the colors, I can't see anything. Já estava indo para a academia e atualmente eu não consigo mais me ver tendo uma rotina sem atividade física, pessoal. Eu estou me desenvolvendo muito nessa habilidade e eu estou tão feliz com isso. Vocês não imaginam o bem que tá me fazendo. Realmente tá melhorando em todos os âmbitos da minha vida. Tá melhorando meu sono, minha alimentação, minha saúde, minha disposição, minha motivação. Absolutamente tudo. Mas então, pessoal, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar nessa manhã super produtiva. Eu realmente amo acordar esse horário.
Eu tô sempre repetindo aqui pra vocês que a minha rotina não me permite acordar mais cedo. Só que nesses dias que eu posso acordar mais cedo e eu me planejo pra fazer isso, sério, é mil vezes melhor. Agora já são um e pouquinho da tarde e eu já consegui fazer, assim, coisas que eu demoro o dia inteiro pra fazer, amanhã e a tarde inteira pra fazer muitas das vezes, por conta da correria mesmo do dia a dia. Então, sempre que eu acordo um pouquinho mais cedo que seja, eu consigo tirar muito proveito dessa situação, justamente também por conta daqueles meus rituais pré-estabelecidos já na minha rotina, que eu tento implementar há muitos e muitos anos, e só agora eu tô realmente conseguindo usufruir dos resultados que isso tem dado. Também sempre repito pra vocês que os resultados não vêm do dia pra noite. É uma constante evolução e é uma constante forma de progresso que você vai colhendo os resultados aos pouquinhos, e quando você vai ver, você tem um balde cheio de resultados, sabe? Eu aprendi a valorizar o processo. Ai, gente, obra essa hora ainda do dia. E então agora que eu aprendi a valorizar os meus pequenos resultados, eu sei que a cada dia faz a diferença, que cada único dia faz totalmente a diferença, sabe? E é essa lição que eu quero passar aqui pra vocês. Acima de tudo, eu não quero que vocês fiquem se comparando comigo, e sim usando esses vídeos, usando essa comunidade pra vocês se inspirarem pra mudar a vida de vocês. É esse meu propósito aqui. Mas então eu vou ficando por aqui. E se esse vídeo te ajudou de alguma forma, menor que ela seja, já dá like aqui pra eu saber e pro YouTube recomendar pra mais pessoas que também precisam desse toque na vida e também precisam dessa motivação. Deixa seu feedback aqui embaixo e tem uma perguntinha nos comentários que eu vou adorar ter a sua resposta. E é isso, pessoal. Também se inscreva aqui e ative as notificações pra você ter sempre esses vídeos junto com você. Mas é isso. Muito, muito obrigada mesmo. Beijos e até a próxima. Tchau!